jogo complicado com uma equipa que se reforçou bem. Acho que foi uma entrada muito forte da nossa parte. O resultado 3-2 acho que é justo pela vitória, mas se calhar não é tão justo pela margem que foi. Mas acho que foi uma vitória da crença, acho que acreditámos até ao fim que podíamos ganhar. Marcou hoje uma tarde super feliz, mas acho que a vitória é merecida. Dedicar a vitória também aos adeptos que acreditaram também connosco até ao fim. E isto vai ser um campeonato assim, de luta até ao fim. Portanto, uma vitória acho que justa da nossa parte. Mais um jogo da Liga Sport Zone em que faltou equilíbrio, que vai ser sempre. Mas antes de mais, uma palavra de apreço aos nossos adeptos, que foram incansáveis desde o princípio até ao fim. Para eles, esta vitória e o nosso muito obrigado e que continuem a nos apoiar como sempre fizeram. O jogo, um jogo muito intenso, sempre com uma entrega enorme dos meus jogadores, desde o primeiro até o último minuto. Acho que estivemos sempre, desde o início, que estivemos sempre por cima do jogo, sempre a controlar o jogo. Uma ou duas vezes que o Belenenses conseguiu chegar lá, sempre com perigo, uma delas fez golo. Nós tivemos claramente imensas oportunidades para fazer golo, pecamos na finalização. Uma das coisas que até habitualmente costumamos fazer e bem, hoje não estávamos a consegui-lo finalizar da melhor forma e por isso pautou sempre o equilíbrio e a indefinição do resultado até ao final. Podem dizer que é um golo fortuito, mas às vezes a sorte também carece de muito trabalho. E trabalhamos para isso, fomos felizes, é certo, por ser no último minuto, mas penso que por tudo aquilo que fizemos, pelo volume de jogo que criamos, fomos os justos vencedores. Parabéns ao Belém, o Belenenses que bateu-se muito bem e dignificou ainda mais a nossa vitória. Um jogo bastante equilibrado, qualquer uma das equipas eu acho que podia ter ganho. Caiu para o lado do Módicos. Umas vezes o Módicos em cima do jogo, outras vezes o Belenenses, bastante equilibrado entre as duas equipas. E no último lance do jogo, foi para o lado deles. A nós resta-nos trabalhar mais uma semana intensa, como temos feito até aqui. E para a semana a mais, lutar sempre pelos três pontos é o grande lema desta equipa. Tal como era expectável, foi um jogo muito difícil, frente a uma bela equipa. Como disse, na divisão joga bem, uma equipa com belíssimos jogadores, com uma estrutura já consolidada, que muito habituada, muito experiente. Uma primeira parte muito dividida, na minha opinião, entrou melhor o Módicos, nós depois acertámos as nossas marcações, começámos a jogar, também criámos algumas oportunidades. E na primeira parte o empate 1-1 é justo. A segunda parte, o Módicos melhor, bem melhor, não conseguirmos ter muita bola. Por mérito do Módico, que nos pressionou muito bem na primeira fase de construção, e tivemos dificuldades em bola, mas tivemos sempre uma atitude fantástica em termos daquilo que é o sacrifício e a forma como nos defendemos também, e ainda conseguimos contra-atacar em alguns momentos. Fizemos o 2-2 a 2 minutos do fim, e quando já nada apontava para que houvesse mais um golo, a 48 centésimos, levamos com o terceiro golo de uma bola. Acontece, isto no futsal muitas vezes é mesmo assim, há milésimo de segundo que às vezes se faz gol. De qualquer forma, acho que no campo geral o Módicos acaba por ganhar bem. Na segunda parte foi-nos superior, acaba por ganhar bem, mas pela forma como os nossos jogadores lutaram, se bateram e deram tudo o que tinha. Acho que o empate acabava por nos premiar, como eu disse, num campo difícil, feito uma boa equipa. Temos pena, aqui assim sei, estamos tristes, todos estamos tristes. Mas há mais batalhas para disputar e temos que acreditar que as coisas vão melhorando e que nós vamos consolidando aquilo que temos feito e vamos ser cada vez melhores e mais fortes, de forma a poder competir e discutir sempre os resultados até ao fim, seja a perder, seja a ganhar.